Ei, isso pode ser valioso. Que achado. A gente pode entrar aqui? Continue atento. Ah, tem mais. Que bom. Acho que já completamos o conjunto. Garoto, por aqui. Olha só, Skull e Hattie, os lobos gigantes que caçavam o sol e a lua. Isso aí, menino. De onde eles são? Como eles subiram lá? Longa história, mas um dia eu conto. O que está acontecendo no final? Eles comem o sol e a lua e todo mundo começa a brigar? Acho que é mais ou menos isso. Acredito que estava perto do jardim da mamãe o tempo todo. Por isso a gente não podia entrar.
Huh.